Gente, a Maria Bunita deu uma dica de beleza, de um blushzinho, um batomzinho nude. Eu tô usando. E o mais legal é que as pessoas de verdade pensam que a gente é bonita, porque a gente tá natural, a beleza natural é a beleza mais bonita que tem. Você para de ficar achando que maquiagem é tudo, ficar borrocando a cara aí com esse cimento, essas coisas aí. Isso tudo prejudica. Mas uma basezinha, um pozinho pra tirar essa oleosidade, pra deixar a pele assim, ó, bem sedosa. Isso pode, não tem problema não, tá bom? E um batomzinho nude.